vaidade. Muito médio se perde na vaidade. Eles têm culpa? Nem tanto, porque na realidade, a pessoa que tem mediunidade, ela veio configurada para ajudar e para fazer o bem. Então, o que acontece com ela? Ela tem uma quantidade maior de espíritos obsessores atentando ela, para ela não conseguir chegar onde ela quer. Mas a pessoa, exatamente por isso, tem que se policiar e tem que ler, tem que estudar sobre espiritismo para poder lidar com isso. Mas as pessoas ficam numa vaidade tão grande que acha que está desenvolvendo e que vai falar para os outros que é médio e não consegue perceber o quanto ela é assediada pelos obsessores. Essa vaidade, essa teima da pessoa, você está dentro de um centro, você tem que seguir o que sua mãe de santo fala. Você não pode estar fazendo coisa escondida por trás, porque você pode se ferrar. Tá, então, minha menina ficou quietinha, vem atrás de mim. Ai, criança, responde, responde. Por isso que você tem que ler. Porque mexer com o espiritismo é uma coisa séria. Tá, você entrou lá dentro, tem que seguir tudo que sua mãe de santo fala. Se você não seguir, você pode pegar uma falange de obsessores e acabar com a sua vida. E até com a vida da sua família. Por quê? Porque você não tem consciência do portal imenso que é o espiritual.